Olá! Neste vídeo vou mostrar como limpar as bordas com mais precisão no XIAOMI Robot Vacuum 5. Para fazer isso, clique nos três pontos no canto superior direito. Agora você pode encontrar a opção de foco em cantos e bordas. Agora você pode ativar o movimento do esfregão e o movimento da escova lateral. Isso significa que, próximo às bordas e cantos, um dos panos de esfregar e a escova lateral irão se retrair para o lado direito, assim eles conseguem limpar melhor as bordas e os cantos. Você também pode configurar para que seja executado em todas as tarefas de limpeza ou uma vez a cada 7 dias. Espero que este vídeo tenha sido útil. Não se esqueça de curtir e se inscrever e nos vemos no próximo vídeo.